E aí, pessoal, beleza? Mais um gameplay aqui no canal, trazendo aqui de volta para vocês o Assassin's Creed Valhalla e a sua continuação da DLC do Cerco de Paris na última missão que a gente fez aqui, na última etapa. A gente salvou lá a mulher do rei Carlos, né? Ele traiu nós, né? Filha da, né? Traiu nós, como já era de se esperar, né? E a gente fez uma das chaves da missão dos ocultos, né? E depois que aconteceu a missão lá, liberou essa aqui, honra inimigos. Então, nesse vídeo aqui a gente vai dar continuidade nessa história. Aqui, honra inimigos. E se der tempo a gente faz mais uma chave lá, beleza, galera? Então já vai deixando o seu like logo no início do vídeo. Confere se você é inscrito do canal, beleza? E ativa já o sininho de notificação pra você não perder nada. Caso você não tenha visto os vídeos anteriores, se não quiser perder nada dessa série, assiste lá, depois volta nesse aqui pra você não ficar perdido na história, beleza? Vamos lá, vamos dar continuidade então aqui. Tava aqui no acampamento. Aqui, ó, estamos chegando, vai estar ali. Fale com Toca. Onde que ela tá? Tá pra cá. Xinga não, é maluco. Xinga não, é maluco. Está atrasado para o banquete. Corvo não, lobo. Tira o manto pra te reconhecer. Saquear, saquear, saquear. Ah, bonjour, Toca. Os rebeldes francos estão aqui fazendo barulho contra as suas. Ah, beleza. Tá falando pra nós fazer lá os missão lá dos rebeldes. Ah, de Paris. Conforme dentro deles, contam um símbolo que se chama a letra A. Ah, daí é o mesmo que tava lá. Beleza. Drácaris na costa, lindos como cisnes. Estão mais para lobos cercando a presa. Sim, isso não é uma incursão. Como vai ser lá dentro das muralhas? O que será que vai acontecer, Eivor? Você já lutou antes, sangrou, matou. Sim, mas tem crianças na cidade. Elas não podem fugir. Quando o vento permite, consigo ouvi-las rindo, brincando. O massacre pode ser evitado. Talvez ainda dê para persuadir os francos a se renderem. Mas não sei a melhor forma. Diga isso ao Siegfried. Me dizer o quê? Estamos aqui, com nossa força à vista. Deixe que eles entreguem a prata, assinem os acordos e nós vamos para casa. É bom ganhar fama e riqueza assim. O Conde Eudo é quem lidera os francos em Paris? É, ele defende a cidade e chama outro. Ah, não dá. Vou tirar o capacete. Posso falar com esse Eudo? Chega de conversa. O Sublime diz que é melhor viver do que morrer. Que mortos não aram o solo. Vai citar o pai de todos contra mim? Eu queimarei Paris, com ou sem você. Você já perdeu muitos tens. Quer governar uma terra arrasada? Vá, então. Convença o Conde Eudo a entregar a prata dele, se puder. Eu vou sim. Toca, onde encontro esse Eudo? Deve dar para pegar o rastro dele em Ponta Enzira, mas vá com discrição. É território inimigo. E Eivor, Eldo não é ramo de salgueiro. Ele não se curva ao vento. Rapidão, deixa eu tirar aqui esse capacete, elmo. Ocultar. Aí. Explore. Porra, 400 metros, velho. O Paris, né, não tá aqui, velho, pra nós sitiar. É brincadeira. Eu vou fazer uma viagem rápida.
deve ser o forte que Toca mencionou. Tá. Preciso de pistas do paradeiro de Eldo. De que adianta? Ninguém sabe. Se alguém pode defender Parry, é ele. Quando dele, um estava comendo no palé antes do filho. Ah, eu ataquei essa. Caramba. Vai falar que eu ataquei essa base aqui. Um pouco quando eu tava explorando aqui pra liberar essa viagem rápida aqui. Eu acabei atacando essa base também. Isso que é bom, você explorar o mapa. Não precisa sair fazendo todas as atividades que tiver no mapa, não. Só você liberar as viagens rápidas, que libera bastante coisa já do mapa pra você. E facilita bastante sua gameplay. Deixa eu ver o que, que eu vou fazer. Tem um só ali. Isso não atingiu ele. Papá, tá pedindo pra mim ver ali dentro alguma coisa. Eu abri a porta, né? Vamos ver se ainda tá aberta. Isso, tá aberto. Eldo deve estar na mansão dele, a das flores vermelhas. Tá muito longe? Pelo amor de Deus, 700 quilômetros. Cadê? Aqui. Vamos fazer outra viagem rápida aqui, né? Pra quê? Mas eles fazem isso na missão intencionalmente, que é pra você andar por todo o mapa, pra você explorar, né? Colocar... Porque se fosse ver, nós tá cercando Paris. Com os inimigos lá dentro. Era pra ele estar lá dentro, né? Defendendo e tal. Era pra nós tentar invadir ali sorretamente, mas não, vamos pôr. Vamos explorar lá pra cima o mapa, vamos ir pro outro canto. Fazer o jogador andar pelo mapa. Tá certo que nós temos que explorar o mapa para valer a pena o investimento, né, que a gente fez no jogo. Porém que eu acho que o investimento ele tem que ser... Opa. Ali, ó. De forma natural, não que forçada assim pelo jogo. Ah, vá para aqui, vai para ali. Ih, ó, tá morto em batalha. Algo que nos induz a explorar mesmo. Disfarce neste lugar. Disfarce? Pá. Casa de campo. Deve ser... Essa aqui deve ser a casa de campo. Normandos queimaram minha casa. Normandos queimaram minha casa e mataram meu filho. A praga levou minha mulher. Por que Deus? Alto viajante. Falar com ela. Perdão, milady. Eu gostaria de uma audiência com o Conde Eldo. Eu entendo. Mas meu marido está ocupado recrutando nobres para a guerra iminente. Senhora, eu também quero oferecer minha lâmina para defender Paris das hordas pagãs. Entendo. E você está entre nossos aliados frísios dos confins bárbaros do reino. Sim, eu viajei por muitos e muitos dias ao largo da costa e rio abaixo. E você tem um ofício de audiência assinado e selado? Sem esse ofício, eu não posso permitir que entre. Temos que nos precaver contra assassinos, sabe? Ah, o pergaminho. Eu deixei nos meus alforjes. Eu o trarei. Não posso me encontrar com Eldo sem o ofício dos nobres. Talvez um dos convidados tenha.
Nosso novo convidado enlouqueceu. Ele está escondido na ADEC. Não posso! Saudações, amigo. Um dos convidados do Eldo ficou podre de bêbado e se trancou. Ele foi convidado para ajudar a defender Paris. Talvez. Mas de que ajuda seria? Esse nobre bêbado pode ter um desses ofícios. Aí, ó. Alguém! Bora lá, filha. Me ajude a arrombar essa porta. Permita-me. Aqui! Não se preocupe, eu levo o Lorde Clovis para ele respirar ar fresco lá fora. O alvo deve estar no chão. Vou colocar ele mais aqui, né? Pra ninguém. Vai pro chão, rapaz. Esse bêbado tem um papel no bolso. Aí. Parece ser o ofício para um encontro com o Conde Eldo. Pronto, consegui o papel agora. Não vou precisar nem do túnel. Eu voltei com o ofício, me autorizando a falar com o Conde Eldo. Excelente. Pode entrar. E nós apreciamos. Beleza. Tinha. Tenho que achar o Conde Eldo. Deve estar lá em cima, né? Deixa eu olhar aqui, peraí. Tem um bilhete aqui, alguma coisa. Tá lá dentro a chave. Daqui eu não vou passar. Veja, carro lutar. Eu não confio a chave do gabinete dele a mim e ninguém mais. Como que sucedeu esse absurdo? Por que, carro lutar? Eu dou a ele vinho os carros, barris de lugares distantes como a Grécia. Ah, Servete, traga mais vinho. Eu buscarei o nosso vinho, Carlota. Adeus. Beleza. Esse cara aqui tem a chave. Tem que roubar ele. Calma. Misturar-se. Ixi, todo mundo olhando pra mim. Vai dar ruim. Vai dar ruim. Sai fora então, rapaz. Onde ele é? Merda! A preciosa chave do gabinete do Eldo. Beleza, entrei. Deixa eu ver o que tem aqui. Padre. Papapá. Posso usar isso aqui como uma rota de fuga, né? Vou deixar ela disponível, né? Vai que eu preciso fugir fácil. Vamos expulsar esses demônios hereges de volta ao Mar Abissal. É como diz, Milord, mas os normandos são mortais, não demônios. Eles querem terras e espólios. Acho que ele já me viu. Os normandos são ferozes e o rei demora a nos defender. Mas cada um de vocês jurou diante de Deus que defenderia este reino. Vamos superar este mal como todos os outros. Não posso obrigar que cumpram seu dever. Seus corações devem guiá-los. Roslino, acompanhe as visitas à saída. Ah, se não me engano, acho que ele já percebeu a nossa presença, esse cara aí. Apresente-se e diga o que você quer dizer, Eivor da Inglaterra. Ah, sabia. Ele é esperto. Você viu entrar. Então, mas como sabe quem eu sou? Batedores falam de um guerreiro ilustre e um corvo. Acha que somos tolos? Eu não esperava tanta cortesia. Vinho quente, nosso vinho.
especiarias a que sirve servido com frutas, meu único vício. A uva do vinho não cresce no norte. Nós bebemos hidromel. Hidromel? Eivor, respeito você ter vindo apesar do risco. Mas por quê? Seu chão não é a Inglaterra? Não tenho pretensão de trazer meu povo para a França. Então quanto dinheiro vai satisfazer sua missão? Saint-Denis? Ou mil? E depois de você, quem vai vir? Ragnar e os filhos dele vieram aqui anos atrás. Pagamos com prata e eles queimaram Paris depois. Não quero prata. O que eu quero é a Inglaterra livre da devassa da França. Não somos parte do seu reino. Eu gostaria que nosso reino não fosse devassado pelos nórdicos. Como você disse. Mas vamos ouvir o que você exige. Como falei, Carlos ficará longe da Inglaterra. E deve reconhecer Siegfried como aliado. Por fim, ele deixará as terras ao norte para os tens do Siegfried. Rouen e Amiens eram as terras do meu pai. Jamais vão tomar o que é meu por direito. Seu exército não vai tomar Paris. E vocês nunca terão paz. Nem aqui e nem na Inglaterra. O padre. Os homens vão te acompanhar até a saída. Quando nos revermos, será no campo de batalha. Adeus. Preciso voltar ao acampamento e contar a eles o que Eudo disse. O que é isso? O quê? Bom, então, pelo que deu pra ver, esse Eudo aí, ele já é mais inteligente que os outros, mas também mais difícil de convencer, né? Tá, vamos fazer o que ele... Cara lá falou a viagem rápida. Poxa, não é tão rápida não, hein? Tá, eu vou viajar aqui porque se eu. Eu sei que Paris ali. Explorando o mapa. Eu percebi que não dava pra entrar. Tive que dar uma baita de uma volta no castelo que tá lá. Porque foi difícil. Não tem como você escalar os muros, não. Então, não adianta eu tentar ir a pé, não. Vamos por aqui, porque nós vai cavalgando. Chegando lá, galera, eu volto aqui, beleza? Rapidão, já volto. Beleza, galera, chegamos aqui no acampamento, né? Estamos chegando, na verdade, né? No acampamento do Siegfried. A montaria tá ficando lenta ultimamente. Nessa parte aqui da França, não sei se é um probleminha do jogo ou tá aqui. Tô sentindo que a montaria ela fica lenta sozinha. Aqui, vamos falar. Ah, você chegou a tempo para beber. O que vai ser? Vinho, muito vinho. Foi uma longa jornada. O herói de Ravenstorm é como os escaldos o chamam. Tem o dom da guerra e da palavra. Mas não vejo tesouros. Onde está a prata do Eudo? Pegou tudo para você? Foi como você disse. O homem não é um salgueiro. Ele não se curva e nem cede. Francos adoram falar. As palavras deles são vazias como o vento. Muito se fala em vão, mas palavras duras levam a duras escolhas. Tenha cuidado. Agora, a realização do cerco exige duas coisas. Primeiro, temos que abrir terreno para as nossas catapultas. Eu ajudo com isso. Melhor se for perto de Paris, imagino. Mas eles têm defesas? Os francos não têm homens para defender a cidade inteira. Só a Ilha Murada, a Ilha de la Cité. Mas vá com cuidado. Ótimo. E a segunda coisa? Encontrar uma brecha na defesa onde nossos guerreiros possam adentrar os muros. Ou um jeito de cercar a ilha com os barcos.
Uma fraqueza que possamos explorar. De acordo. Mas como? Pode ser que eu saiba de um jeito, mas é arriscado. Diga, Tuca. Nos cortiços ao sul dos muros, tem uma mulher. Uma contrabandista. A Bretã amada dela. Não é minha amada. Foi só algo passageiro. Mas se alguém sabe dos pontos fracos da cidade, é ela. Eu mesma iria, mas... Nossa... Noen, ela... Elas brigaram. A contrabandista roubou o colar da Tuca antes do coração dela. Agora, Tuca tem saudades do colar. Vou falar com essa contrabandista e achar uma fraqueza na defesa dos francos. Tem minha palavra. Ótimo. Tudo resolvido, então. Não, tio. Tem mais uma coisa. Eudo não vai dar o braço a torcer. Mas seria bom falar com Carlos de novo. Você ainda quer conversar? Devíamos falar com o Rei Gordo e chegar a uma trégua. O quê? Não. Ele quis me matar. Por que falar com ele de novo? Esses muros de pedra não vão se abrir. Não sem uma luta sangrenta. Talvez ele nos dê prata sem que os muros levem metade do nosso clã. Talvez Tuca esteja certa. Carlos ainda pode ceder. Vá, sobrinha. Fale com cada rei e bispo desta terra. Como Eivor, o loquaz. Por mim, tanto faz. Mas logo a conversa vai terminar. Logo, lanças vão se chocar e a cidade vai queimar. Prepare-se para lutar nesse dia. Quando dou minha palavra, não tem volta. Eu lutarei ao seu lado, Sigfred. Jamais duvide. Já chega. Amigos, tio, todos estamos do mesmo lado. Vou procurar o rei na Raposeira. Uma taberna na margem norte. Diz o Pierre que ele faz farra por lá. Tuca é uma boa tem. Talvez ela fique à frente de um exército um dia, como você, Sigfred. Eu espero que sim. Mas hoje ela fica comigo. Encontre-me na Torre de Sino, Eivor, quando puder lutar contra uns francos, ao invés de falar com eles. Do que você está rindo, Tem? Dizem que você fede a cocô de corvo, herói. Mas pra mim você fede a mijo e vinho franco. Ué, essa aí tá a fim de morrer na batalha. Preciso cuidar dos preparativos do cerco. Mas o que faço primeiro? Aí, concluímos a missão. Eivor precisa da ajuda dos preparativos para cuidar para o cerco de pai. Abra o menu na lista de missões. Tá. Habilidades. Eu já tô aqui mesmo. Ah, tá. Depois eu tenho que... Missões. Fogo do céu. Toma a oficina militar. Prepara as catapultas. Uma fraqueza oculta. Pode saber uma fraqueza nas defesas. E Eivor encontra a cara com um cerco. Tá. Eu vou fazer as duas primeiras. Para depois, as duas primeiras, para depois ir falar com aquele lazarento do Carlos. Porque vai que ele, provavelmente ele não vai aceitar, né? Vai tentar atrair nós de novo, mas tudo bem. Não pode fazer aqui, não. Então, manualmente. Cadê? Ah, aqui acabou. Então, acho que deve, tinha uma lista, alguma coisa que eu não tinha comprado ainda aqui, ó. Pá. Pá, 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 pá. Eu acho que eu já tô praticamente no máximo. Beleza. Tá, mas aí que nem eu falei, eu fiz aquela ali. Agora eu vou fazer mais uma missão dos ocultos pra pegar uma segunda chave, que nós já tem uma do vídeo anterior. Cadê aqui? Vamos. Cadê o negócio? Ali é o feno. Pra lá. Vamos ali. Vou cortar e chegando lá eu volto. Galera, rapidão. Estamos chegando aqui. Vou pegar esse minério aqui que tá fácil, né? Opa, modo foto. Opa, nesse aqui nós temos alguns adversários.
quer ver o que eu vou fazer? Não? Ó. Dois rodou. Mas sobe aqui, pega aqueles outros ali, pá, pá, pá. Ele tá de costa mesmo, o bobalhão lá. Vamos aí, pega esse. Acelera que ele vai ver nós. Desce comigo. Morreu. Deixa eu ver aqui, tem um papapá. Não tem nada agora. Beleza, liberamos aqui. Vamos descer aqui pra achar a entrada do secreta do túnel. Aqui, ó. Pula aí, velho. Pula, meu filho. Aí, ó. Abri a porta. Ah, filha da... Deixa eu ver aqui. Espera aí, vamos com calma, vamos com calma. Ah, ah, tchus. Ah, vocês ficam ali, vocês não vão pro esconderijo, não? Aí, foram. Vamos sacar o baú aqui enquanto a gente pode, né? E a segunda chave vai estar... Tá. Tá. Tem aqui um negócio, mas eu não tô vendo a porta de explodir. Agora eu tô vendo. E eu errei. Mas acertei que segue. Pula, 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 tá pegando fogo. Aqui, ó, livro de aprendizado, praga dos ratos. Cadê? Deve ser aqui, ó. Cadê? Ah, é aqui, ó. Vamos ver se... O que é isso aqui? Cobra uma flecha, um bando de rato. Ai, que louco. É maldade, né? Mas... Tá, oh, tá lá atrás o pergaminho. Perdi o pergaminho. Pergaminho não, a chave, né? Pra... Sai. Ah, olha, separa um pouquinho, ele já volta. Não dá nem tempo, velho. Beleza. Corre. Esse bicho é chato, hein, velho. Terminamos. Só mais uma chave e a gente termina isso aqui. Eu vou fazer uma viagem rápida pra lá. Mas, galera, o vídeo vai ficando por aqui. A gente fez mais uma missão do jogo. Os dois primeiros vídeos, se eu não me engano, ficou um pouco maior, né? Só que ficou muito grande, acaba ficando um pouco maçante pra assistir, né? Então eu vou fazer formatos diferentes, vou fazer um pouco menor os vídeos. Que aí dá mais interesse, fica mais fácil assistir, né, galera? Mas é isso aí, time. O vídeo vai ficando por aqui. Não se esqueça de deixar o seu like, beleza? Compartilhar com seus amigos.
conferir aí se você está inscrito ou não no canal. Se não tiver, já se inscreva no canal, deixa seu like e ative o sininho de notificação para você não perder nenhum conteúdo do canal e nem as próximas partes dessa saga. Caso você esteja gostando, caso você também seja fã de Assassin's Creed, né? Tem bastante vídeo aqui do canal, não só do Valhalla, tem do Unity, do Brotherhood, do Syndicate, tem de vários outros. Mas é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Valeu, falou, fui!